Hoje estou aqui para mostrar um vídeo para vocês. Mano, esse vídeo é muito massa. Eu vou mostrar para vocês uma coisa que vocês acham que não sabem fazer. Bora lá. Já, por favor, mostra aí do celular pra gente. Aqui é o celular dela. Deixa eu ver se dá para pegar assim. Dá? Você conhece o Maiaro? Tudo, escute que sou aquela que se pede apoio, que me feliz. Não pode até tentar, mas eu garanto nenhuma melhor que eu me arrumar. Lembra na escola quando te olhava e você não me dava bola? Sonhando com você, andando de mãos dadas, mas o mundo girou e olha como eu tô agora. Tô bem com você. Você